Vambora agora com a turminha feita pra você. Vem a criança, a vovozinha, vamos aprender. Turminha do Pai Eterno na sua TV. Turminha do Pai Eterno, hein? Quem pode, pode! Ei, Rosinha! Você viu a minha bolsa nova? Não! O que que tem ela? Tem que ela foi caríssima! E só 3 pessoas nesse mundo têm uma bolsa igual! Pra mim, ela é só uma bolsa. Você é muito desligada, af! Aposto que nem percebeu que estou com um vestido igualzinho da menina da novela. Ah, tá. Esse vestido aí é? Ele é exclusivo. Ultra, master, blaster, moderno. Que coisa, hein? Hoje eu caprichei no meu visual, me produzi, escovei o meu cabelo e até fiz a unha. Quem pode, pode, né? Deixa disso, vamos brincar! Vamos! Mariana, vem descer no escorregador! Uhul! Divertido, divertido! Não posso! Vai estragar todo o meu vestido! Vem logo, Mariana! Não posso! Vai assanhar o meu cabelo! Você não vai brincar? Não posso! Vem pular corda! Não posso! Onde é que eu vou colocar a minha bolsa? Você não quer mesmo nenhum pouquinho de sorvete? Eu quero! Mas não posso! É, Mariana! Quem pode, pode, né?